Boa noite, que bom estarmos aqui. A oração da noite agora contra a inveja, uma oração de proteção, uma oração para que Deus nos guarde. Porque a inveja está em todo lugar. Isso não é novo, isso é milenar. Caim invejou Abel e matou seu irmão. Foi inveja. O primeiro homicídio aconteceu por inveja. Então a inveja é entre irmãos. Então a inveja está aí, entre pessoas, entre irmãos, familiares, entre pessoas no trabalho, ela está aí. Ah, ela vai te atingir? Se você permitir, se você estiver sob, embaixo da proteção de Deus, crendo na sua promessa, não há palavra de maldição, não há palavra de inveja, não há coisa ruim que te atinja. Não há nada que toque você, porque Deus vai te guardar, te proteger e te iluminar. E onde quer que você vá, a mão dele vai guiar você nessa grande jornada. E agora nós vamos orar, nós vamos falar com Deus em seu favor. Então, coloca o teu pedido de oração agora. Senhor, proteja-me, guarda-me da inveja. Coloca aí agora o nome de um familiar, pedido que você tem. Se não é inscrito no canal, clica em inscrever-se, ativa o sininho, depois a palavra a todos, porque todo novo vídeo que a gente trouxer, você vai ser comunicado e a oração vai ser feita por você. Então, nós unimos a fé com milhares de pessoas e nossas vidas passam a ser tocadas, impactadas e abençoadas pela mão desse Deus vivo e poderoso. Com fé, com garra, com determinação, nós vamos vencer qualquer batalha. Então eu quero convidar você para orar conosco e juntos começarmos essa grande caminhada e vencer. Olha só o que está escrito aqui em Ezequiel 36:11. Multiplicarei sobre vós os homens e animais, e eles se multiplicarão e frutificarão. Vos farei habitar como dantes, e vos farei mais bens do que no princípio, e sabereis que eu sou o Senhor. Então quem quer o nosso mal não pode nos tocar, porque Deus nos faz bem, Deus nos protege, Deus promete nos guardar, Deus nos livra. Então a maldade dos outros não pode nos atingir. Vamos falar com Deus, vamos orar, vamos levantar a nossa voz, invocar esse Deus que pode tudo. Ele há de nos restaurar, nos fortalecer e nos abençoar. Senhor Deus de Israel, levantamos a nossa voz agora num ato de fé. Por cada pessoa que chega a esse canal de oração, pedindo proteção, livramento contra os homens maus, os invejosos, aqueles que não estão felizes com o crescimento dela, com a prosperidade, com a vitória, com a ascensão dela. Então, Senhor, venha guardar cada pessoa que chegou aqui. Venha proteger cada pessoa que chegou a esse canal de oração. Todas as pessoas que estão aqui conosco, são inscritas no canal, sejam impactadas pela tua mão, sejam protegidas pelo teu poder. Caiu 1.000 ao seu lado, 10.000 à sua direita, que ela não seja atingida. Que a luz da tua presença serenamente brilhe sobre todos e que essas pessoas recebam paz, alegria, felicidade. A força do teu poder brilhe sobre cada uma e todos os que estão aqui vençam cada desafio que têm. Eu entrego a casa, eu entrego a vida, eu entrego a família, eu entrego todos que aqui estão e desejam o bem que vem dos céus sobre cada pessoa. Sejam tocados pela poderosa mão de Deus, sejam restaurados pelo seu santo poder e que a luz brilhe sobre a sua vida todos os dias. Caiu 1.000 ao seu lado, 10.000 à sua direita, que jamais você que aqui está seja atingido. Senhor,
Eu entrego esta pessoa nas tuas mãos. Que ela durma bem, descanse bem, acorde bem, tenha, sabe, uma noite plena, feliz de descanso, protegida e abençoada. Em nome de Jesus, o nosso Senhor. Amém. Quero fazer um pedido para você se inscrever no canal. Clica em inscrever-se, é gratuito, ativa o sininho, a palavra todas e todo novo vídeo, o seu nome já vai estar em todas as orações. Então, onde você estiver, mesmo no dia que você não conseguir orar, alguém vai estar orando por você. Isso é forte, né? Tá bom? Saúde, paz e prosperidade. Compartilhe essa oração. Envie para um amigo, uma pessoa querida. Tudo de bom.